aí, manezão? Fazendo alguma coisa boba outra vez? Se por boba você quer dizer enfrentar um destino certo da maneira mais incrível de todas, então sim, ele é bobo. Brit! Atenção, pessoal! O Maneto, meu irmão, acha que é algum tipo de acrobata. Cheguem aí, vamos assistir ele se dar mal e quebrar alguns ossinhos. Vai ser engraçado. Cara, se liga no Nanico. Qual é a sua maior façanha, manézinho? Saltar um formigueiro? Aposto 5 pratas que ele sai com fraturas múltiplas. Será que fazem caixão do tamanho dele? É, podem rir, mas hoje vão assistir perplexos. Quem que botava esse que enfrentaram? Penhasco da morte. É impossível! Nunca fizeram isso! Ele vai acabar morto igual ao Dave. Vou precisar da minha super máquina de aceleração alterada. Uma tábua de passar? Você vai dar uma alisadinha nas calças? Hunter, você é um gênio! Qualquer pessoa pode tentar essa manobra em um skate, mas numa tábua de passar, apenas um homem pode fazer isso. Kit Budowski! Você consegue, Kick? Você só precisa agarrar esta placa. Agarre firme e ficará seguro. Se não conseguir, vai sentir muita dor. Vamos nessa, então. Temos curativos? Temos. Câmera? Temos. Música? Temos. Eu gosto de sorvete. Eu gosto de sorvete. Outra. Yupi! Hora do show. Ei! Anda logo, molenga! Mal posso esperar pra mostrar ao mundo seu fracasso histórico. Fracasso? Eu nunca fracasso. Puxa, ele vai se dar tão mal. Não! Raios! E às vezes... Ai! Bem, demorou o verão inteiro, mas finalmente consegui ter a roseira mais bonita de toda a rua. Tô de boa. Ô, Kick! Você tá peladão! Mas que mané! Agora eu vou mostrar isso pra todo mundo! Com cuidado, eu seguro com a pinça e puxo com força. Au! Para de se mexer! É uma cirurgia de traseiro delicada. O cara da TV disse com cuidado. Você quer que eu tire os espinhos ou não? Tá legal, tira mais um. Vai, tira, tira, tira! Au! Por que fez isso? O seu tombo vai virar um clássico na internet. Mas isso é melhor ainda! Diga X! Ai, falou! Já chega, Brett. Você acabou de entrar na minha lista negra. Hunter, a lista. Brett. Não se preocupe, Kick. Ninguém vai assistir aquele vídeo. Só umas 4 milhões de pessoas. Com certeza haverá um período de muita tristeza, seguido por 6 a 8 meses de exclusão social. E no ensino médio nunca vai descolar uma namorada. E provavelmente vai morrer um homem solitário, mas podia ser pior. Chame todo mundo às 8 horas no Penhasco da Morte. O que você vai fazer? Está na hora do Kick Butovski. Pode
entendi, papai. Não se preocupe com o Kick. Eu vou cuidar direitinho daquele baixinho danado. Tenha uma ótima noite. Uou, uou, uou! Você não vai a lugar nenhum, Nanico! A mamãe e o papai disseram que se eu ficar de olho em você, eles vão me deixar fazer o teste de direção outra vez. Pela quinta vez, sai da minha frente. Você não vai a lugar nenhum. Ei, um abraço. Fatiador de mané. Quebra capacete. Garra do breve. Cotonete molhado. E aí, vai desistir? Fim de jogo. Chora, otário! Nocaute! Se liga nessa, Nanico! Você vai passar o resto da noite trancado no seu quarto! E eu vou fazer bonito no teste de direção. Talvez. Você acabou de entrar pra minha lista negra de novo! Kick! Tá me ouvindo? Fale comigo, Gunter. Onde é que você tá? Não vou conseguir entreter a multidão por muito mais tempo. O Brad me trancou no quarto. Mas eu vou sair daqui. Liberdade, aqui vou eu! Mas o quê? Não acredito que os chatos dos meus pais bloquearam o canal da musa do biquíni! Gunter, vou precisar de uma distração. Já comigo! Quem é? Você sabe onde é a festa na praia da musa do biquíni? Acha que me engana, Gunter? Ah! Ai, vai doer. Que barulho foi esse? Kick! Kick! Senhoras e senhores, Kick Butovski vai enfrentar o penhasco da morte! Fim do jogo, Lanico! Vou te levar pra casa antes da mamãe e do papai voltarem! Ninguém vai me impedir de tirar minha carteira de habilitação! Segure com a pinça e puxe com força. Olá, Brad. Jagger X. Mais um clássico da internet. Puxa vida, acabei de me ligar que tá sem as calças. Uau,
Billy Stubbs em pessoa! Billy Stubbs! Eu não acredito, Kick! Você vai conhecer seu ídolo em 6 dias! Segunda. Terça. Quarta. Quinta. Sexta. O grande dia. Kick! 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 Você dormiu de olhos abertos de novo! Está perdendo Billy Stubbs! Te vi tão pra baixo, Kick. Tão perto de conhecer Billy Stubbs. Eu já sei o que vai te animar. Uma canção animadora do interior, com tradução simultânea. Se está triste de mau humor, coloque pão na sua calça e as galinhas vêm com amor. Cococó, cococó. É. Leite, pena, entretenimento. É. O que foi? Tem alguém na porta? O Kick, seu velho amigo cara de barriga está aqui pra te animar. Eu sou tão molenga, olha pra mim. É. Ah, eu desisto. A Cheetah atinge até 120 km por hora. Da hora, posso controlar a TV com meu traseiro. Domingo, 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 conheça Billy Stubbs pessoalmente. Conheça Billy Stubbs? A seguir, Tina às vezes uma princesa, às vezes uma espiã, mas sempre uma sensação adolescente. Volta lá, volta lá! É o melhor do Monster Truck! Patrocinado por Cheetah-chan, a única bebida feita com o suor de cheetahs de verdade. Não perca o Mergulho Radical! O concurso de penteados e a competição Monster Truck versus Urso. Brasil Billy Stubbs. E em nosso show principal, venha ver a lenda do Monster Truck, Billy Stubbs. Esteja lá para vê-lo saltar por cima de 27 trailers, a banda do colégio e uma piscina de lixo tóxico. Escondemos a chave dourada dentro de uma lata de Cheetah-chan. Encontre a chave e você vai dar uma volta com Billy Stubbs. Andar no carro ao lado de Billy Stubbs? Eu preciso achar essa chave. Fala sério, Kick. Você teria que beber um zilhão de latas de Cheetah-chan até achar essa chave. Você nunca vai conseguir beber tanto. Eu consigo. Gunter, não posso te pedir isso. Kick, eu sou o Gunter. É meu trabalho. Gunter! Wade! Opa, opa, se não é o Kick, seu fiel escudeiro. Peraí, ai, meu cérebro congelou. Da hora. Quero congelar meu cérebro. Vai sonhando, escudeiro. Vai sonhando. O que eu posso fazer por você? Preciso de todos os Cheetah-Shang que você tiver. Oh, desculpa aí, brother, mas todo o Shang que eu tinha já era. Mas relaxa, pois o Wade tá aqui pra ajudar. E
carregamento reserva de Shang pra emergência. Nunca se sabe quando vai precisar de um gás. Beleza. Quanto te devemos? Não. É tudo por minha conta. É por uma boa causa. Bebe aí. Bom trabalho, Gunter. Chimichanga! Tô testando uma nova frase de efeito. O que você achou? Sei lá, eu até que gosto. Vamos nessa. Domingo, domingo, domingo! E como vamos chegar até ali? Ai. Mamãe e papai. Desculpa, filho, mas é o concurso de beleza da sua irmã. Além disso, esses eventos de Monster Truck são cheios de fumaça. Agora vamos dar um jeito nesse bronzeado. Brad! Até parece. Eu não vou ajudar você. Algum miserável vomitou na minha bicicleta. E quando eu descobrir quem foi, vou arrumar uma confusão. Busão! Não! E aí, carinhas? Precisam de uma carona pra algum lugar? Wait! Beleza, entra aí. Apertem os cintos porque a gente vai chegar lá rapidinho. Assim a gente não vai chegar, não. Tem que ter um jeito. Está pensando no que eu estou pensando? Provavelmente não. E agora, Gunter? Não. E agora, Gunter? Wade, abre o porta-malas. Ah, é? Claro! Eu tava pensando no porta-malas. É assim que se faz, meu irmão. Eita! Quando motivada, a Cheetah chega a 120 km por hora. Acorda pra cuspir, pessoal! Está na hora da atração principal! Mas parece que ninguém encontrou a chave para ir nessa com Billy Stars! Olha só! Nós temos um vencedor! Parabéns, filho! Eu sou o Billy Stup... Ai, vai doer! Você estragou meu salto e destruiu meu caminhão. E foi o máximo! Você é um cara destemido, filho. Qual é seu nome? Kiki Butovski. Kiki Butovski, galera! Kik! Eu tô vendo o seu... Deixa ele ter o momento de glória dele. Chimichanga!
já era. Viva até doer. Ei, Kiki, viva até doer. Assinado Billy Stumps. Da hora. Tenho que ir pro meu quarto. E eu tenho que ir pra biblioteca. Billy, agora somos só nós dois. O quê? Aprendendo a assoviar? Esse livro é do Gunther. Gunther. A caixinha de livros. Livro único e assinado de verdade pelo Billy Stumps em pessoa de volta. Que? Não, pare! A bibliotecária, ela é do mal, do mal. Ela fica com tudo que você devolve. Uma vez eu devolvi o sanduíche e ela não quis me dar nunca mais. Livro, livro, sanduíche, livro. Sanduíche! Ainda dói! Jovem leitor, como posso ajudá-lo? Olá, senhora. Meu amigo colocou meu livro na caixinha. Do mal. E eu preciso pegá-lo de volta. Sinto muito, querido. A biblioteca está fechada. Mas ainda é meio-dia. Disse que está fechada. Muito, muito do mal. Quer tomar um sorvetinho? Um a zero para a bibliotecária. Preparar para o segundo round. Uma vez ela tentou me transformar em um marcador de livro. Mas eu só quero meu sanduíche de volta! Isso aconteceu de verdade? Não, mas podia ter acontecido. Me abaixe. Sobe, sobe! Entre. A caixinha de livros fica à sua esquerda. Vazio. Hora de pegar pesado. Boa sorte, Kik. Eu não preciso de sorte, Gunther. As coisas simplesmente... Tô ficando tonto. Meu sensor Butovsky.
parece que está pitando. Não devia ter voltado, meu jovem. É proibido correr na biblioteca. Vai doer. A biblioteca é meu, meu jovem, inclusive você. Foi mal, tia, mas está na hora de vazar. Ela é boa, mas eu sou melhor. Meu livro de novo. Procurando por isso? Garota esperta, chegou a hora do último capítulo. Gunther? Vou voltar lá pra dentro. Espera! Você vai precisar de roupas. Valeu, amigo. Não foi nada. Pra pegá-la. Não me retorno, não! Mandou bem. Meu livro. Legal! Cuidado, tem uma aranha ali. É, Kik, desculpe por ter devolvido seu livro por engano. Não precisa se desculpar. Essa noite foi demais! Sério? E mais uma coisa. Meu sanduíche! Você pode ter vencido dessa vez, mas você terá que voltar. As pessoas sempre voltam à biblioteca.
melhor festa do mundo! Hora do show! Vejamos, nachos à la bread, checado, luzes, checado... Cuidado, Nanico! É melhor correr mesmo! Ou vai virar salsicha! Tem 1 milhão de coisas pra fazer! Ei, Nanico! Pegou a mochila errada outra vez! Eu tô legal! Você está convidado para a melhor festa do Brad. Hoje, você vai dar uma festa. Nanico! Então, se lembre, Bradley. Sim, mamãe. Toma conta de tudo enquanto estamos no concurso da Brianna no final de semana. Mas é claro, mamãe. Você pode contar comigo quando o assunto é responsabilidade, cuidado e supervisão. Oh, e nada de festas, é claro. Confiamos em você, filho. E pare de comer nachos. Ah, pode deixar, papai. Boa sorte, Brianna. Eu te amo. Uma festa em casa sem os pais? Melhor ainda. E aí, gata? Você tá muito gata, gata. Sentindo falta de alguma coisa? É isso aí, dos pais. Hora do mergulho. Sobre nada de nanicos. Nada de nanicos. Isso inclui seu amigo bobão. Ei! Nada de nachos. Ah, nós vamos comer nachos. Nós vamos comer nachos. Nada de nanicos com bigodes também. Se não podemos passar pela porta, vamos passar por cima. Rejeitado! Talvez seja melhor a gente ir pra minha casa assistir a festas na TV. Hoje à noite não. Hoje nós vamos entrar nessa festa. E então comer nachos. Ai, será que a gente pode ir? Que festa uma chata. Festa mais animada. Tédio. E aí, estão se divertindo bastante? Vamos embora. Pelo que eu estou vendo, gostaram dos famosos nachos do Sr. Brad. Mas que gostoso. Boa apetite. Ah, mais gente pra festa! Segura aí, pessoal, porque nós vamos fazer ferver esse lugar! Diz aí, diz aí! Bem-vindos a... Kik? Pode soltar a fera! Festa! De jeito nenhum! Obrigado, Valdezinho. Essa festa tá tipo assim, tão chata. Então está na hora de agitar as coisas. Ei, será que eu ouvi alguém falar em charadas? Duas palavras.
Cara, que chatice. Dá pra acreditar? O convite dizia boa música e comida. Então é melhor a gente ficar sentado reclamando. Eu entrei. Por um breve momento, eu entrei. Ah, me conta como é que é lá do outro lado. Foi incrível, Gunther. Tudo o que nós imaginamos e muito mais. Nós temos que entrar naquela festa. Mas como? Se não dá por cima, nem pela frente, nós vamos por baixo. Quem tem dois dedões dos pés e adora água quente e borbulhante? Euzinho. Entrei! Que droga. Ah, vamos embora. Isso aqui tá uma droga. Meninas! Meninas! Pra onde vão? Qualquer lugar que não seja esse. Mas se vocês forem agora, não vão receber as lembranças. Celular. MP3. Dinheiro. Ela tá prontinha. É só mandar ver. Funciona! Não sei, Gunther. Ela não tá com cara de festa. Imaginei que pudesse achar isso. Onde achou varetas fluorescentes e máquina de fumaça? Mas que coisa! Cadê minha máquina de fumaça e minhas varetas fluorescentes? Músicas dos anos 50. Quanto mais fica aqui. É com vocês! Hey ho! Hey ho! Eu falei! Hey ho! Todo mundo aqui é surdo! Já sei, quem quer brincar de verdade é o desafio! Eu começo! Desafio todo mundo aqui a dançar! Vamos lá, garotas da casa! É! Eu faço isso pelos irmãos caçulas do mundo inteiro. Hora do show. Não se esqueça dos nachos! Festa! Ah, alienígena! Não é extraterrestre, é só um nanico. E ele vai cair! É hora do meu mergulho. Você destruiu tudo! E eu consegui gravar tudinho. O quê? Você não vai colocar isso na internet, não é, Chuchu? Tarde demais. Ei, é aqui que mora o menino que voa no queijo nacho muito louco que vimos na internet. Aquilo foi demais. É, a gente tava sentado há horas falando de como essa festa é legal. Ei, cara, isso é porque você está na balada como Brad. Eu tenho muita comida, música e muito, muito entretenimento. Não tem mais nachos! Sem problemas, eu vou comprar mais! Continue dançando, galera! O Brad volta já já! Ah, nachos!
destruição. Final da rua. Amizade. Onde estamos? Estamos presos! O que vamos fazer? Não tem pra onde fugir, sem comida, sem vontade da morte quando ela vier nos buscar! Isso são urubus! Me abraça, Kek! Eu tô com frio! É isso, Gunther! Exatamente o que estávamos procurando. Ah, é? Salto. Rampa. E com um pouco de esforço, vai ser o pedaço mais irado. Pedaço mais irado. Você estava certo, Kiki. Isso aqui é demais. Temos uma parede da fama, uma sala de ginástica que eu nunca vou usar. Tem uma sala de TV. Com certeza é o pedaço mais irado do mundo! Ainda falta uma coisa. Tem certeza que essa é a melhor maneira de fazer isso? Tenho sim. É o serviço de entrega dos irmãos Bobocas. Valeu pelo presente de boas-vindas, seus manés. É, e podem tirar os pés do nosso sofá agora. Esse é o nosso sofá. Ah, é? Esse é o nosso pedaço. Não é mais. Agora esse pedaço é nosso. E eu não gosto do jeito como esse cara olha pra mim. Dá o fora do nosso pedaço! Ou o quê? Isso ainda não acabou, Brad. Você não se livrou de Kik Butovsky. É o melhor pedaço do mundo! Como vamos ter nosso pedaço de volta? Cerejas! Gunther! Desculpe. Não, faz de novo. O quê? Isso? Oh, isso, sabe, acontece toda vez que eu como cerejas. É coisa de família. Ideia. Cerejas. Ataque surpresa. Não, ele sabe que estamos chegando. Faz parte do plano. Gunther, o Brad saiu. Temos nosso pedaço de volta. Vai sonhando, Nanico. Eu não sei o que é isso, mas já que está com você, é uma coisa que eu quero. O que quer que faça? Não abra isso. Cala a boca! Eu tô resolvendo umas coisas aqui. Nosso. Vai, Gunther, não há tempo para descansar. Por que não? Eles já eram e o pedaço é nosso. Você que disse isso, lembra? É nosso. Eu falei sim. Mas eles vão voltar e nós estaremos prontos. Estaremos? O jogo começou. Ah, é? Gunther! Me desculpa, Kik. Eles me dominaram.
Eu me rendo. Soltem ele. Abaixa a bexiga ou o Gunter apanha. Não faz isso, Kick. Cala a boca. É isso mesmo, Nanico. Agora dá o fora do nosso pedaço, senão... Não sem o meu amigo Gunter. Fique vivo, Gunter. Não importa o que aconteça, eu vou te encontrar. Mantenha os olhos abertos, Molenga. Mantenha você os olhos abertos, Molenga maior. Aí, eu encontrei alguma coisa. Parece um tecido. Horas! Horas! Devagar! Você vai deixar muito curta! Eu não sei mais como te agradar. É só fazer direito! Vou pegar o Gunter de volta agora. E o nosso pedaço. Horace! Pense! Parece que seus amigos não vão se juntar a nós. É hora da pancadaria! Se você o quer, vem buscar! Não! Gunter, vai! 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 A vitória é... Acha que não te ensinaram a dar nó na escola pra mané? Mandou bem. Pega ele! Eu não sei, Geek. Talvez seja melhor a gente desistir. Não, eu nunca vou desistir. Não enquanto o Brad estiver lá. Hoje lutaremos pela honra, pelo dever, pelo nosso pedaço. Meu bumbum tá molhado. Ai, qual é, Brad? Vamos dar logo fora. É, mó tédio. Eu sei que esse lugar é uma droga, mas eu não vou devolver pra ele. Não enquanto eu estiver de olho. Eles estão ali. Essa é sua última chance. Saiam do nosso pedaço ou... Enfrentem a antiga ira do meu povo! Gunter, cornetas não vencem guerras. O extraordinário vence guerras. Não, Kick, você não entende. Essa corneta é... Não! Antes de levar uma surra, Nanico. A corneta, Kick! A corneta! A corneta!
Faça isso! Tchau, desculpa! Deixa pra lá! Bom, recuperamos nosso pedaço. Graças à sua corneta de guerra. Não é uma corneta de guerra, é uma corneta de comida. Minha família vem de todos os cantos do mundo se tiver comida. Oh, e o que eles estão comendo? Torta de cereja! Filho, temos que conversar. Nós estamos achando que suas manobras estão saindo um pouco fora de controle. Só um pouco. E isso só hoje de manhã. Kick, sua mãe e eu tomamos uma difícil decisão. Atenção! Kick, esse é o Coronel Pingo. Ele comanda o Colégio Reformatório para Garotos Haverbrook. Espera, vou me mandar para... O Colégio Militar! E quem foi essa ideia estúpida? Espero que goste de corte reco, Nanico. Você, perigoso Butovski, está fora de controle, um canhão descontrolado. Não tem disciplina e não controla sua mania por manobras. Uma mania é algo que não se pode controlar, como o Gunter, que solta pulos. Não evitaria nem se eu quisesse. E eu não quero. Posso parar de fazer manobras quando quiser. Você não consegue ficar nenhuma hora sem fazer manobras ridículas. É mesmo? Vou fazer melhor que isso. Ficarei 24 horas sem fazer nenhuma manobra. Isso vai provar que não é uma mania e poderemos esquecer essa ideia de me mandar pro reformatório. Me parece justo. Espere aí. Se o Kick está dizendo que consegue, então eu e o Harold acreditamos. Parece que temos um acordo. Mas se por um acaso você fizer uma manobrinha sequer, vai ter que aguentar um ano de disciplina, regras e corte reco. Fechado. Se alguém precisar de mim, estarei no meu quarto, sob controle, sem fazer manobras. Começando agora. Tudo bem. As 24 horas começam... agora! Faltam 24 horas. 8 minutos e você tá indo muitíssimo bem, Kick. Kick! Skate. Rampa. Patins. Peixinho. Manobras. Acho que não consigo fazer isso. Talvez seja tentação demais. Talvez... se livre de tudo isso, Gunter. Agora! Quando você se der mal, vou transformar o seu quarto numa sala de ginástica. Isso vai ser perfeito. Tão forte, tão lindo, tão grande. Deve ser o Elastan. Nem pensar, o que não vai ceder? Ele é muito forte, determinado, ele... Não! Kick feio! Não! Me dá tudo aqui! Eu disse tudo! Faltam 19 horas! Bom, isso deve te manter longe de encrenca. Nada entra e nada sai daqui. Agora é só esperar. Ainda posso curtir a vista. Talvez seja melhor te manter longe da beirada. Por que ainda acha que eu estou descontrolado? Não, Kick, eu só tava pensando. Pra que arriscar? Kick, para! Não faz isso! Adrenalina é demais! É meu agora, Butovski! Espero que goste de corte reco! Não! Rápido, me tira daqui! Legal. Faltam 15 horas. Meus pais usaram isso pra me fazer parar de cheirar meus dedos. Eu não tenho culpa se eles cheiram tão bem. Me teste.
Bom trabalho, Gunter. Com essa coisa, com certeza ficarei longe das manobras. Me surpreendeu, Nanico. Achei que já teria desistido a essa hora. Desistir é para os fracos. Ou talvez não tenha sido tentado o bastante. Ah? Isso é um... Um skate de 7 rodas super nitro? É. É isso mesmo. Não vai funcionar, Brad. Ainda estou sob controle. Mas que pena, porque a prefeitura deixou um buraco bem aberto aqui. Não consigo mais aguentar. Kate, você precisa resistir, senão vão te mandar pro reformatório e a gente nunca mais vai se ver. Você não pode resistir. Sinta adrenalina. Doce, doce adrenalina. Nada de adrenalina, Kate. Não! Você está louco pra fazer isso? Tenho que resistir. Miserável. Você vai precisar fazer melhor que isso. Vamos! O garoto está conseguindo. Olha a hora, ele já conseguiu metade do dia. Você prometeu. Você disse que cuidaria disso, Brett. Não se preocupem, eu ainda tenho uma carta na manga. Finalmente. Nada de Brad, nem de manobras, nem nada. Estamos seguros. Kick, por que tá me olhando desse jeito? De que jeito, Skate? Do que você me chamou? Skate! Acho que precisamos de ajuda. Comida e consertos. Não posso fazer manobras. Eu preciso de ajuda pra me acalmar. Pode relaxar, porque eu vou te ensinar o estilo do Ed. Primeira lição... Deixa a natureza dominar você. Saca só. Segunda lição. Quando alguém tentar irritar você, você deixa pra lá e sai rolando que nem salsicha. E agora, a última lição. E essa é bem importante. Você precisa saber quando é que chega a hora de relaxar. Só mais uma hora. Ora, ora, se não é o Sr. Butovsky. Olha só, eu comprei esses patins novinhos. Gostaria de experimentá-los. Talvez mais tarde, Tiki, querida. Agora eu vou apenas deixar pra lá e sair rolando. Ei, Kik! Quer tirar um racha? Vamos lá! Eu sei que você quer! Valeu mesmo, seu guarda. Mas a natureza me domina. Ô, Nanico! Acha que já ganhou essa? Você perdeu, Brad, como sempre. Eu ainda tenho 3 minutos! E o que é que você poderia fazer em 3 minutos? Ô, Brad, onde conseguiu esse tanque de guerra super descolado? Afinal de contas, onde foi que eu estacionei meu tanque de guerra? Não posso ceder. Entra lá, Kik. Dá uma olhada mais de perto. Está sentindo a potência? O acelerador está preso. A única coisa que você tem que fazer é soltar o freio de mão. Não faça isso, Kik! Não vale a pena! Esse é um tanque muito louco e está em meu poder. Eu já não aguento mais olhar pra sua cara, Gunter. Eu não vou deixar você estragar os meus planos da super sala de ginástica. E eu não vou deixar você estragar uma super amizade. Isso! Não! Bom, acho que é melhor eu começar a aquecer os meus bíceps e chamar as garotas. Oh, Kik! Pra que tanta tristeza, amigo? Kik! Vitória! Você conseguiu, Kik! Como você resistiu? Às vezes, você precisa saber quando é hora de relaxar. Isso é demais! Estamos tão orgulhosos! Nada de reformatório pra você, filho! É impossível! Ele trapaceou! Deu maior trabalho roubar aquele tanque e torná-lo irresistível pra que ele... Foi você que roubou o meu veículo! Ai, não, senhor! Eu só peguei emprestado um pouquinho! Venha comigo, filho! Você está fora de controle! Tchau, Brad! Espero que goste do corte reco! Bom, eu preciso cuidar de uns assuntos agora. Yeah!
Determinação. Suor. Mecanismo de lançamento. Obstáculo desavisado. Oh, raios. Vitrine. Ai. Kik, caramba, você tá legal. Demais, só tô vendo um pouco de TV. Ah. Ei, Mellow Brook, você tem talento? Sim. Está pronto para compartilhá-lo com o mundo? Sim. Bom, talentos mais talentosos do mundo está procurando por novas atrações. Estaremos na sua cidade esta sexta, sexta, sexta! Sim, sim, sim. Você vai nesse programa? Eu não só vou nesse programa, eu vou ganhar esse programa. Dando o salto mais incrível do mundo. E você tá pensando em saltar o quê? Eu não, por favor, eu não, por favor, eu não, por favor. Eu vou saltar um reator nuclear. Ai, ainda bem. Mas isso nem parece um reator nuclear, Kik. E está cientificamente errado. Detalhes. Essa é a chance de mostrar ao mundo do que Kik Butovsky é capaz. Causar dor a si próprio? Isso. E esse programa pode impulsionar minha carreira. A fama está ligando e o aventureiro aqui é quem vai atender. Eu não ouvi nenhum trim. Vai estar montadinha no estúdio esperando por vocês, garotos. Conseguimos, Kik. E nós ainda temos 20 minutos sobrando. A única coisa que falta é se preparar. É isso aí. Kik, você tá legal? Ah! Acorda, Kik, acorda. Não se preocupe, Kik. Você é meu amigo e amigos cuidam dos amigos. Principalmente dos desmaiados. Comida e conserto. Espera aí. Que parada eu tava fazendo mesmo? Wade, me ajuda! O Kik não quer acordar? É, eu tô ligado como é isso. Eu já tentei de tudo, banho frio, banho quente, até uma cornetada. Deu nada! E ele tem um teste em 12 minutos, o que é que eu faço? Uou, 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 relaxa aí, amigão. O Wade aqui sabe exatamente o que fazer quando o barato tá desse jeito. Chegou a hora do fedor do diabo. Preparar! Uma salsicha? Calma aí, amigão. Acho que eu vou vomitar. Hora de aumentar a potência. Cheetah Chug XZ. XZ quer dizer extrema emergência. Tá na hora de colocar ânimo na sua vida, ô Zé Dorminhoco.
Wade, você é demais! Ah, qual é? Rápido, precisamos de mais Chug XZ! Nem vai rolar, essa era a última lata que eu tinha, baixinho. O tempo está acabando! E como é que fica o carinha radical? Vou pensar em alguma coisa. Butovski! Cadê o Kiki Butovski? Ah, bem aqui. Tá desmaiado. Fantástico. Ele é o próximo. Dançarinos de Meadowbrook! Cadê os dançarinos de Meadowbrook? Hora do show. Tá legal, Kiki. Você pode acordar agora se quiser. Por favor, controle esse Gunter. A fama está ligando. Que tipo de amigo você seria se não anotasse o recado? É isso aí, pessoal. Uma salva de palmas para Arden Langley, malabarista de manteiga. Palmas. Dedos escorregadinhos. E agora, o talento mais talentoso do mundo dá as boas-vindas a ele de Meadowbrook, Kiki Butovski. Choque. Senhoras e senhores, eu, Kiki Butovski, vou tentar saltar o reator nuclear da morte. Eu vou subir por essa rampa, saltar o reator nuclear borbulhante cheio de lixo tóxico e... cair do outro lado, são e salvo. E não vou ficar bravo com meu amigo Gunter que me nocauteou porque foi sem querer, com certeza. Tudo bem, eu vou... subir na minha bicicleta e aqui vou... eu! Senhores, é hora do show! Ai, caramba! Eu tenho que te contar um negócio. Você vai achar hilário quando um aventureiro em miniatura de Meadowbrook enfia a cabeça em um reator nuclear. Aquele sou
Eu? Talvez eu, acidentalmente... Sou eu? Eu sinto muito, muito mesmo. Sou eu, na TV, quebrando tudo e causando destruição total. E graças a você, você é um amigo de verdade, Gunther. Jura? Juro. Supermercado. Ei, pirralhos! Nada de correr na minha loja! E fiquem bem longe dos meus produtos! Eu estou cansado de limpar a bagunça de vocês! Butovsky! Eu quero um pouco disso, eu preciso disso! Ah, esse também! Ah, esse tá na promoção, mamãe! Ai, eu quero esse daqui também, eu quero um desse, ah não, dois, eu quero três. Ai, eu quero isso, quero isso. Eu quero tudo que você sabe dizer. Cereal do Billy Stamps, crocância super perigosa. Eu quero. Crocância super perigosa? Marshmallows do tamanho de caminhões. Crocância de quebrar os dentes. Um desafio a cada mordida. Tem seu próprio xarope? Eu não sei, não. É a última caixa. Eu faço qualquer coisa por isso. Tudo bem, eu compro o cereal. Legal. Se você ficar na fila e cuidar da Brianna enquanto eu pego umas coisas da minha lista. E comporte-se. É sério, mocinho. Se você causar algum problema, nada de cereal pra você. Fechado. Deixa tudo comigo. Vou ficar bem aqui sem problemas. E vou ficar de olho. Procurando isso? Brianna. Raios. Eu não vou entrar nessa, Brianna. Você não me pega. Não vou correr atrás de você, Brianna. Nada de cereal pra você. Erva de Em. Manezão! Te peguei! Eu cuido de uma loja limpa e quero que ela continue limpa, você entendeu? Mas eu não fiz nada! Ainda. Vou me lembrar disso. É melhor você se cuidar, Butovsky, porque eu estou de olho em você. De olho em você.
papel toalha. Sabão utensílios. Te peguei, seu macaquinho imundo! Escuta aqui, cara. Eu não tenho nada contra você. Eu só quero o cereal. Já é hora de fazer uma limpeza. Vou te ensinar a não sujar a minha loja! Agradeço se mantiver suas mãos longe do meu pão. Olho de águia, olho de águia. Aqui é o agente repositor, está na escuta. Sim, estou te ouvindo, Glenn. Temos um pirralho arruaceiro em um macacão branco e preciso da sua localização. Corredor 7. Deixa comigo! Corredor 8. E agora? E agora? Corredor 9. Onde está o alvo? Eu perdi! Cadê ele? Está bem em cima de você. Não. Brianna! Para daí! Oh, mas que gracinha! É, eu sou mesmo! Vamos dar uma voltinha! Ah, mas é claro, Brianna! Agora você é meu! Você não tem pra onde ir! Siga aquele carrinho! Tudo bem! Por que está me perseguindo? Eu não sei dizer! Ele está em toda parte! Mais rápido! Eu estou dando o meu máximo! Devolve o meu cereal! Vai ter que me pegar primeiro! Parados aí! Te peguei! Boa tentativa, maninha. Peguei meu cereal. Está tudo certo agora. Te peguei! Olha só o que você fez com a minha loja. Eu não fiz nada. Acho que está na hora de te dar uma aula sobre educação no mercado. Oh, ninguém ameaça o meu irmão. Só eu. Toda essa correria me deixou com tanta fominha. Você não vai. Ah, não vou? Não! Mandou bem, maninha. A mamãe está indo pro caixa. Hora de voar. Desculpem a demora. Bom, Kiki, parece que você ganhou o seu cereal. Não!
Seus filhos encrequeiros são uma desgraça. Eles destruíram a minha loja. Eles destruíram a sua loja? É! Dá uma olhada. Acho que sua gravata está meio apertada. Falta de ar faz você ver coisas. Vamos, crianças, vamos embora. Ô, Glenn, te vejo semana que vem. Glenn, vem até aqui, por favor. Precisamos conversar. Legal, e agora, Kik? Vá preparar o alvo e eu vou buscar o combustível. Tá! Uhul! Ei, baixinho, parece que você precisa de ajuda. Que rapazinho bonitinho. Ah, precisa de... Oi! Oi! Ah, você tá aí! Só refrigerante. Esse refrigerante é muito grande para um nanico como você, hein? Ninguém me chama de nanico. Tá, tá. Nossa, que nervosinho. Estou falando, Carter. Minha vida inteira fui chamado de nanico. Mas em breve isso vai mudar, te garanto. Meu Deus, esse é o seu irmãozinho. Não! Shhh! Não deve usar diminutivos. Ele é tão fofo, né? Fofo? Vou te mostrar o que é fofo. Isso é fofo bastante? Isso foi demais, Kik! Quer que eu arrume tudo de novo? Precisamos de mais refrigerante. Olá! Eu sou Rod Remington. Você aí de capacete é exatamente o que eu estou procurando. Preciso de entretenimento para os intervalos da minha mais nova aquisição, o time de futebol do Melbrook Arena. Show do intervalo, é? O que tem em mente? Você vai ser grande. Grande? Grande? Eu vou ser grande. Alô? Tem alguma coisa errada com o seu amigo? Tá viajando. Oh! Eu assino. Uou, deixa eu dar uma olhada nisso. Resist pais loquitur, habeas corpus, ad infinitum. Tudo bem. Contra. Camarões com alho de Mellow Brook. Gol. Round, meu amigo, esse camarim é ótimo, mas preciso que troque as uvas por abacaxis. O Kik só come frutas que dão trabalho. Tá, tá, deixe isso comigo. E onde está seu amigo Kik? Alguém aqui me chamou? Está pronto? Só temos que acertar mais um detalhe. Você quer que o Kik faça o Giro Kik campeão triplo ou o torturador de canela 720 completo? Vocês dois são umas figuras! Perfeito! O que é isso? Sua fantasia de camarão! Eu disse que ele era exatamente o que eu estava procurando, viu? Ele é a única pessoa em Mellowbrook pequeno o suficiente para caber desta fantasia. Não, eu acho que não. Se liga só no baixinho. Olha que gracinha. Ele é menor que a minha filhinha. Eu não sou fofo. E não sou um camarão. Vou embora daqui. Ei, aonde pensa que vai? Temos um contrato para o intervalo dos jogos, amigo. Ah, tá. Te vejo no intervalo. Kik, o que vai fazer? Ele quer algo grande, pois terá.
intervalo. Ai, não vejo a hora. O intervalo vai começar. O menino camarão vai ser demais. Atenção, senhoras, senhores e fãs dos camarões com alho. Acho que vocês merecem o melhor do intervalo do jogo de futebol. Então é uma honra apresentar Kiki Butovski. E agora? E o Kikasauro Rex. Kikasauro o quê? Isso sim é que é show do intervalo. Mas de onde vieram aqueles carros? Eu achei. Intervalo. Legal. Oh, cara. O quê? Está se controlando sozinho? Se você está aqui, quem está controlando o Rex? Ah, esse é meu carro! Ah, qual é? Parece que o placar deu consciência ao Rex. Eu vou pará-lo sem cobrar hora extra. Gunter! Você o distrai e eu o desligo. O Rex! Sua mãe é uma Kombi velha! Acho que chamei a atenção dele, Kik! E agora? Ei, ferro velho! Aqui! Thank you.
Isso é mal, Kick. Temos que fazer alguma coisa aí depressa. Você está certo, Gunter. Preciso fazer alguma coisa. Alguma coisa grande. Sai, Nanico! Sai fora daí! É isso aí! É! Viu? Eu falei pra você, o menino camarão é grande! Observação, ajustar o ângulo da rampa. Observação, cair num lixo mais macio. Comida. Mãe, pai, rápido, tá quase na hora do almoço. E aí, Bjorgen? Trabalhando duro para ganhar dinheiro, claro. Nem me fale. Não preciso de cardápio. Vou comer o de sempre. Pode mandar. Oh, um ensopado nórdico! Melhor ensopado nórdico da cidade. Sorte ter chegado antes do horário de pico. Esse é o horário de pico. Sem almoço, sem dinheiro, sem negócio. Balde de lágrimas. Tanto trabalho pra nada! Como assim? Vocês fazem a melhor comida da cidade. Magnus, eu acho que chegou a hora. A hora? Que hora? Hora de fechar o restaurante. Que vergonha! Voltar para o nosso país como um covarde. O quê? Deixar Mellowbrook? Deixar o Kick? O que eu faria sem meu melhor amigo? Tem certeza que isso é seguro? Claro que tenho. De onde eu venho, a gente faz isso o tempo todo. Como seria a vida sem o meu melhor amigo? O local de aterrissagem está pronto? Não se preocupe, Kick. Eu te seguro. Que bom que somos amigos. Somos amigos. Somos amigos. Somos amigos. Somos amigos. Espera aí. Eu não vou perder meu melhor amigo. E não vou perder meu restaurante preferido. E o Gunter não vai fazer manobras com o garoto alemão. É tarde demais. Vamos embora daqui duas luas de lobos. Eu não sei o que é uma lua de lobo, mas vou dar um jeito nisso. Mas como? Eu não sei. Eu atendo. Agora eu sei. Hoje em dia as pessoas não querem somente comer nos restaurantes. Elas querem algo temático. Temático? Que temática? Tudo que temos são massas de guerra, tochas de pedra, armaduras e grandes machados. Exatamente. As pessoas querem se surpreender. E o que pode ser mais surpreendente que... Vikings. Eles querem vocês e tudo que tem a ver com a sua cultura de bárbaros. Ele nos chamou de bárbaros! Vamos ouvir o rapaz, Magnus. Confie em mim, essa ideia vai ser um arraso. Saladas. Quarta-feira, metade do preço. Hoje é um grande dia, porque hoje é o dia em que muitas pessoas virão para comer no rango de batalha. Grande inauguração.
Finalmente, um cliente! Oi, pessoal! Essa vaca aqui tá morta de fome! Aqui é o rango de boiada! Oh. Duas casas abaixo! Um cliente! É aqui que eu compro um amolador de navalha? Quatro casas abaixo! Aqui é o rancho! Acho que não tá dando certo, Kik. Talvez o tema não seja o bastante. Talvez eles queiram mais. Talvez eles queiram entretenimento. Grande reinauguração. Antigamente, quando guerreiros queriam uma comida nutritiva e deliciosa que não fosse cara, eles lutavam. Teatro do Jantar, que luxo! Mas que restaurante bonitinho. Apetite. Acho que vou vomitar. Eu não entendo. Fizemos tudo o que você mandou. De volta ao nosso país. Onde você precisa lutar por uma refeição. Fechado. Se o rango de batalha tivesse atraído o público. Toma, para você se lembrar de mim. Sinto muito, Gunter. Sinto muito, pessoal. Eu desisto. O quê? Mas você nunca desiste, você ser Kik Butovsky. Você está certo. Eu sou o Kik Butovsky. E Kik Butovsky nunca desiste. De volta ao restaurante, pessoal. O rango de batalha precisa de uma multidão. E atrair multidões é o meu forte. Mas como? Eu não sei. Agora eu sei. Atraindo multidão. Jogando. Não tá lindo. Venham buscar. Isso mesmo! Quem é Kik Butovsky? Venha buscar, meninos! E se alguém tem alguma razão para que Michelle e Chris não se casem, falem agora ou... Ele levou a noiva! Corre, pessoal! Respirem e relaxem e se livrem de tudo que é negativo. Apaguem... Peguem aquele Viking! Multidão enfurecida. Você prometeu uma multidão. Não temos tempo. Precisamos ser rápidos. Gunter, Jorgen, a porta. Helga, ensopado nórdico. Magnus, ventilador. Rápido, Kik! Não consigo segurar por muito mais tempo! Kik! Segura! Espera mais um pouco! Agora! Pega ele! Retirador! Tão nórdico.
Comer esse ensopado me traz muita paz. Eu vou comer aqui no café da manhã, no almoço e no jantar. Eu nunca mais vou comer em outro lugar. Ah, ótimo trabalho, Kink. Parece que não teremos mais que voltar para o nosso país. Eu ainda não terminei. Boa tarde, povo de Mellowbrook. Hoje nós queremos rango de batalha. Agora avante para Valhalla! Oh, raios. E agora com serviço drive-thru! Flurgen, smurgen, jurgen, jurgen. Valeu, Bjorgen. Sei exatamente o que quer dizer. Por que ninguém quer ser amigo de um menininho triste?